graciosense de gema e com uma paixão indescritível pelos touros, Manuel Silva, em 2001, decidiu lançar uma ganadaria própria e, desde então, nunca mais parou. Hoje, as 55 cabeças de gado e touros que possui só existem pela sua persistência e vontade de criar estas espécies. Situada junto ao Porto Afonso, a ganadaria de Manuel Silva tem na sua exploração 80% de sangue graciosense, caso pertinente na ilha. Sr. Manel, desde quando é que existe esta ganadaria? 2001, que comprei as primeiras duas vacas do Sosquiel. E depois a partir daí é que foi evoluindo e chegou o ponto que chegou. Isto começou foi na brincadeira, comprei duas gueixas e depois foi criando o gosto naquilo e foi andando e chegou o ponto que está hoje. Quantas cabeças é que tem aqui de vacas e touros? O todo tem-se à roda 55 cabeças. Aqui os seus animais já praticamente, digamos, são todos graciosenses. Só tem dois que não são, é os tais dois cimentais que tem. Estou a usar nas vacas, o resto é tudo minha casa. É um investimento que as pessoas também devem ter como louvor. Não imagino o que é que está aqui. Não imagino. Os custos são avultados para manter esta ganadaria. Valores que por mês podem ultrapassar os 2.400 euros. Isto se for para tratar que já terei essa experiência, se for optar rolos, é uma média de 80 euros por dia. Dois rolos para as vacas e para todos e tudo. Para ficarem bem alimentados. Tem que ser. Eu gostava era que muita gente, quando visse um touro amarrado no caminho, que fizesse era que no outro dia vi uma vaca tata e um bezerro e agora formar um touro em 4 anos, a despesa que ele tem para ir correr para ganhar 100 ou 200 euros. Não vale a pena. Antes está aqui 8. Durante todo o ano, o ganadeiro conta com o apoio do seu filho e nora, sendo que em época taurina, a equipa reforça com os pastores e até a esposa dá uma ajuda. Pois praticamente é quase eu sozinho, mas depois tem uma rapaz que transporta-me as ervas, a água. Agora vem a minha nora, também está a tomar gosto por isso, também vem-me ajudar, mas já os fomos buscar duas carrinhas com água. Mas praticamente estou quase sempre sozinho. Só no verão é que tem a ajuda dos elementos da corda? No verão tem os pastores, tem a minha nora que ajuda, tem a minha mulher que ajuda naquilo que pode. E é assim que vamos andando para a frente. Manuel Silva pensa que o período de maior dificuldade já passou. Contudo, existem cada vez menos touradas à corda na ilha. Mas não será por isso que deixará de viver. Agora, neste momento, eu não encontro dificuldades nenhumas. E o pior era tapar paredes como a coisa esta que ainda está acabada, fazer corrais, e agora a coisa já está mais confortável. As pessoas o que dizem, que às vezes eu fico um bocadinho chateado, é está a modo de ir para bifes e isto e aquilo. Mas eles se andassem a tratar como outro todos, durante um ano, eles dizem, epá, não vale a pena uma coisa destas. Acho que as touradas têm a diminuir cada vez mais. Toda a gente diz, as licenças são caras, dizem, epá, o que é que eles querem façam? Não posso dar todos os touros que estão no posto, o que é que eles querem façam? É correr de graça, não é correr então. Já no dia 1 de maio, pelas 13 horas, haverá ferra. E todos os graciosenses estão convidados para a festa. E depois disso, já estão agendadas algumas touradas. E com certeza, haverá mais convites nas próximas semanas. Senhor, vamos ferrar. Tenho aí 12 cabeças para ferrar. Tem 7 machos e 5 fêmeas. Os 7 machos são filhos de um touro que comprou o seu Eduardo Pires. Filhos de 114. E agora temos aqui já nascidos do outro, 113 também, com o ferro do Eduardo Pires. Temos 6 machos já. Lá para julho talvez é que vai começar. Tenho confirmadas 3 touradas, mas eu penso que ainda vou dar mais um outro fora essas 3. E deve aparecer mais. Estamos a menos de um mês do arranque oficial da temporada taurina na Ilha Graciosa. E a ganadaria de Manuel Silva está preparada para as próximas semanas e meses de trabalho. Trabalho, mais trabalho, é aquilo que os membros pertencentes a esta ganadaria terão pelas próximas semanas e os próximos meses, para garantir que a afición graciosense, na plena época de verão e plena época de taureio, tenham a melhor tourada à corda que possam ver nesta Ilha Graciosa. Já sabe, a partir do dia 1 de maio, os caminhos da Graciosa terão touradas, com certeza. E no dia 1 de maio, a ganadaria de Manuel Silva terá o seu dia de ferra. Portanto, fique sempre atento. Tiago Correia, tc.f Informação.
Ilha Graciosa. Olá, está a ver o nosso vídeo no YouTube? Está? Pois bem, então clique no botão subscrever. Eu sugiro que o faça o quanto antes. Clique no botão subscrever. E sempre que publicarmos um vídeo na internet, vai receber no seu e-mail a informação que foi acabado de publicar esse mesmo vídeo. E assim, vai ver primeiro que todos os outros, os vídeos do canal YouTube Arte Medina. Por isso, conto consigo. Clique no botão subscrever. Tchau.